Pedal em natureza, pura beleza. Olha como é gostoso pedalar no meio do mato, no meio da caatinga, sentindo a sombra e o frescor das árvores. Aqui é a baixa do rio Tapuia. O rio está seco, tem apenas um poço lá atrás, como vocês estão vendo. Muitos animais e pássaros vêm matar a sede aqui.